tava upando muito minha conta do telefone do meu pai. Mas bora lá upar essa daqui. E quando eu fui lá no meu pai, eu já dei essa fruta. A fruta do fogo. Então bora lá. Nossa, gente, ia começar assim, né? Ai, meu Deus. De novo? Sim, vai travar. Mas deixa eu só comprar uma espada por rápido. Meu Deus do céu, vai bugar o jogo, por favor. Ok. Travando demais, gente, mas não tem problema não. Ninguém consegue mais me derrotar, não. Venham cá. Vem. Toma. Silenciosa. Toma. Opa, minha bola de fogo. Ai. Eu queria uma teta demais. Rapaz, calma. Ai, meu Deus do céu. Um dia, pelo menos, eu tenho que estar evoluído. Nossa, a gente tá bugando demais. Você não deve estar bugando tudo, porque pra mim é tela. O telefone tá bem ruim. Ai, para. Meu Deus. Toma. Corrida silenciosa. Toma essa. Ataque rápido. Vai devagar, jogo. Para, jogo de bugar. Para. Não. Pera aí. Vai, para. Balas de fogo. Ai. Nossa. Meu Deus. Foi. Bora pra próxima ilha. Que é a ilha dos macacos. Poxa, que estranho. Não. Não. Tá bugando. O barco não vai me dar dano. Pera aí. Vou fazer a configuração. Sai. Não, isso. Vai embora. Nossa, eu tô muito bugado no meu barco. Sai.
Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Sai daqui, cara. Nossa, não, hoje você nem sabe. Meu Deus, já tô com raiva desse negócio. Pera aí, gente. Bota em algum lugar esse negócio aqui. Bora, meu filho, vá. Odeio esse negócio. Ô, para! Quem já acabou esse vídeo por causa desse negócio? Eita, meu Deus. Meu Deus. Eita, me perturbando isso daqui demais. Negócio. Gravar vídeo. Ai, meu Deus do céu. Oi. Meu Deus do céu, não aguentava mais. Não, agora para, sério, jogo. Para. Ô, jogo, eu queria tanto que você parasse. Vai, velho. Sai. Travando demais, gente. Gente, eu vou mostrar onde é que tem um botão na árvore. Nessa árvore. Você vai estar vindo lá dando a direita. Aí você encontra essa árvore que tá andando lá pra aquela ilha que eu tô olhando, ó. Pra aquela. Meu Deus. Aquela ali, ó. De cidade. Você vem aqui e aperta. Se ele não acaba tão rápido esse vídeo, eu vou fazer pelo menos uma missão dos macacos, né? Missão no card... Dinheiro no card nem level, card... sempre travada cai. Meu Deus do céu. E desculpa aí essas travadas aí, porque tá ruim, velho. Para, velho. Macacos. Ai, sai, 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 sai. Não, não. Não, jogo, para de travar. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Vem, vem, vem. Aqui, ó. No teu canto. Sai, sai. Não, não, não. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, ativa o sininho para receber todas as notificações de todos os vídeos que eu tô aqui continuando a gravar, né? Eita. Então, tchau, gente!